Olá, meus amigos, amigas. Acabamos de fazer a entrega aqui dos uniformes para os nossos atletas. Nós temos aqui no estado 121 atletas e para-atletas que recebem Bolsa Atleta. É uma ajuda que o governo do estado dá a esses atletas premiados em competições locais, nacionais e internacionais, para que eles possam viajar, para que eles possam ter uma ajuda de custo. E também estamos entregando aqui os uniformes. Uma época de pandemia como essa, as atividades estão paralisadas de quase todas as modalidades, mas o esporte precisa continuar sendo prioridade e a gente precisa continuar dando apoio a esses atletas que levam o nome do Espírito Santo para o Brasil e para todos os países do mundo. Obrigado aos atletas, um abraço.